see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Olivia Andriolo, fisioterapeuta, especializada em pilates e treinamento funcional e idealizadora do projeto de emagrecimento Corpo de 21. Pioneiro no Brasil em treinamento intervalado de alta intensidade, também conhecido como HIIT, o Corpo de 21 te proporciona resultados de um ano de academia em apenas 6 semanas, que você pode fazer de casa com apenas 21 minutos de exercícios diários. Desenvolvi o projeto Corpo de 21 com alguns anos de pesquisa fora do Brasil e resultados obtidos na minha clínica. Alinhei ao conceito do Pilates e ele foi pensado para o corpo feminino. E você não precisa de nenhuma dieta absurda. E o melhor, você emagrece fazendo um treino de resistência e força. Quer entender melhor como funciona o método Corpo de 21? Ele é um treinamento de alta intensidade que mescla exercícios intensos para menos intensos ou com uma pausa. E aí, você vai aumentar sua frequência cardíaca, podendo chegar até 80%. E o seu corpo, ele vai ficar em débito de oxigênio, ou seja, ele vai faltar energia. Então ele é obrigado a buscar uma outra fonte de energia. E sabe qual é essa fonte? A gordura em excesso do seu corpo. E o melhor, você emagrece perdendo gordura e não massa muscular. Gostou? Então, venha conhecer o Corpo de 21, você vai revolucionar a sua forma de se exercitar como e onde você quiser. Então, eu sou Olivia Andriolo e te espero no treino. Tô junto com você no Corpo de 21, sou do seu time, viu? Parabéns. Beijos. I can't wake my...